Justiça Eleitoral julgará Eduardo Cunha por acusação de Caixa 2 em campanha ao governo do Rio Grande do Norte. A sexta turma do Superior Tribunal de Justiça concedeu habeas corpus e reconheceu que compete à Justiça Eleitoral julgar o processo referente aos delitos atribuídos ao ex-deputado federal Eduardo Cunha durante a campanha do também ex-deputado Henrique Eduardo Alves ao governo do Rio Grande do Norte, em 2014. O processo tramitava na Justiça Federal. Os ex-parlamentares foram denunciados pelo Ministério Público Federal por lavagem de dinheiro, em razão de supostamente organizarem um esquema de captação ilegal de recursos, que incluía a indicação de pessoas para cargos estratégicos na administração indireta federal, especialmente na Caixa Econômica Federal. Em contrapartida, teriam recebido valores ilícitos de empresas que pretendiam obter financiamentos da Caixa, além de outras empresas interessadas em fechar contratos com o poder público se Henrique Alves ganhasse a eleição. O valor total recebido e não declarado à Justiça Eleitoral teria chegado a 3,5 milhões de reais. Para o relator no STJ, ministro Antônio Saldanha Palheiro, a prática de Caixa 2 descrita na denúncia, ou seja, emprego de dinheiro obtido em atividades criminosas e não declarado à Justiça Eleitoral para comprar apoio político e pagar dívidas de campanha, sugere o cometimento do crime descrito no Código Eleitoral. Portanto, segundo o ministro, havendo a prática de delito eleitoral, competirá à Justiça Especializada o processo e julgamento do feito.